Meus amores, estamos de volta com mais um super babado para vocês. Pessoal, Bruna Marquezine ganha festa junina de Neymar. É isso que nós vamos entender agora. E se você já ficou curioso aí por esse assunto, não esqueça de deixar o seu like. Se ainda não é inscrito aqui no nosso canal, eu já te convido a se inscrever e ativar o sininho de notificações para ficar por dentro de todas as novidades. Se é fã do casal Brumar, deixe nos comentários a sua nota para eles de 0 a 10. Gente, a irmã de Neymar decidiu começar o final de semana de uma forma bem radical. Acontece, meus amores, que na última sexta-feira, Rafaela Santos deu adeus ao seu cabelão até a cintura e aderiu os fios curtinhos e lisos. No final da tarde, pessoal, ela marcou presença no salão de seu cabeleireiro, Éder Fernando, e passou a tesoura radicalmente. Agora a modelo é dona de um corte até a altura do peito, bem liso, mas ainda com seu fiel tom de loiro dourado. Abre aspas, tchau cabelão, fecha aspas, escreveu ela na legenda, marcando, né, o profissional responsável aí por essa mudança. Recentemente, Rafaela também teve outra atitude corajosa, gente, referente ao seu visual. Ela fechou aí a perna ao fazer 10 tatuagens de uma só vez em São Paulo. E aí, gente, o que vocês acharam aí desse novo visual da Rafaela? Vocês gostaram? Deixe nos comentários a sua opinião. Por outro lado, pessoal, ao falar sobre a amizade com Bruna Marquezine e Priscila Alcântara, classificou aí a relação como a de irmãs e surpreendeu ao mostrar uma foto da atriz como plano de fundo no celular. Durante uma participação em um programa do canal UOL, comandado aí por Otaviano Costa, a cantora contou que soube da participação da amiga no filme Besouro Azul antes do anúncio oficial e precisou guardar segredo. Abre aspas, eu amo, a Bruna é minha irmã, é um outro lado que ela tem na minha vida. A gente sonha muito juntas, ela sonha meus sonhos e os sonhos dela. E a gente sonhou com essa coisa do Besouro Azul há muito tempo. Esse encontro com a Zendaya a gente sonhou há muito tempo, a gente se celebra muito, fecha aspas, disse Priscila. E enquanto a Priscila Alcântara fala aí sobre a sua amizade com a Bruna Marquezine, gente, o que está dando o que falar aí nas redes sociais recentemente é que a Marquezine, meus amores, ganha festa junina do Neymar. Pois é, gente, de acordo aí com alguns fãs do casal Brumar, o Neymar fez uma surpresa, né, e deu de presente para Bruna Marquezine uma festa junina. Eita, gente, será se realmente, né, Neymar deu mesmo uma festa junina para Bruna Marquezine? O que vocês acham? Já deixem aqui nos comentários a sua opinião, que é muito importante para nós. Lembrando, meus amores, que até o momento, né, não houve uma confirmação desse assunto por parte de Neymar e Marquezine. Seguimos aqui na expectativa por essa confirmação e a qualquer momento voltamos com mais novidades.